Em homenagem ao Dia das Mães, o coral da Câmara de Vereadores de Itajaí realizou uma apresentação na recepção do prédio do Poder Legislativo, no dia 10 de maio. O grupo cantou 3 músicas, entre elas Coração de Mãe, para lembrar a comemoração realizada no segundo domingo de maio. O coral da Câmara reúne servidores, vereadores e pessoas da comunidade, sob a regência do maestro Paulo Roberto Domingos.